o fim do gigante do veneno? Turn down for what? Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, atualização no Clash Royale. É isso aí, rapaziada. Como vocês sabem, sempre que entra uma nova carta no jogo, nós temos algumas necessidades de balanceamento ou ajustes pra que tudo fique de uma forma correta. Pra que não tenha uma carta muito OP e outra carta que tenha morrido com a atualização, com a entrada nessa nova carta. Então, se faz necessário uma mudança. E aí, hoje, a Supercell e o Clash Royale anunciaram uma atualização. Um balanceamento está por vir. Isso mesmo, hoje é dia 18, vai acontecer no dia 20, rapaziada. Eu tô com a minha colinha ali do lado, mas, cara, tem algumas coisas muito importantes. O gigante foi uma das tropas aí que sofreu muito na mão desse balanceamento que vai acontecer dia 20, rapaziada. Os hit points do gigante serão diminuídos em 5%, rapaziada. Será que isso daí vai mudar? Será que o gigante vai parar de bater da forma que batia? Será que vai ser o fim do gigante? A próxima mudança, e também mexe com tudo, cara. Veneno, isso mesmo. O veneno não vai mais deixar as tropas lentas e atrapalhar os movimentos de ataque dela. Por exemplo, você jogou veneno, o corredor tá batendo na sua torre. O corredor não vai diminuir a velocidade para bater na torre. Vai continuar da mesma forma. Não vai diminuir os movimentos da tropa. Vai apenas tirar a vida dela, rapaziada. E aí, será o fim do veneno? Meu Deus do céu, rapaziada, muita loucura. E vamos lá, uma outra notícia. Agora acho que é um pouco melhor essa notícia. Vamos lá, pelo menos, né? Elixir, o coletor de elixir. O custo do coletor de elixir. Segura na cadeira, irmão. Segura na cadeira porque aumentou para 6. 6 elixir vai custar o coletor de elixir. Porém, a vida dele aumentou 10 segundos. E com isso vai gerar um elixir a mais. Nós sabemos que ele gera ali um coletor de elixir hoje, gera 7 elixir ao longo do tempo que ele vive. Então, se ele não sofrer nenhum dano, ele vai agora gerar 8 ao invés de 7, rapaziada. Vamos lá, próxima mudança. O tronco! O tronco cada vez tentando, a rapaziada tentando fazer ele ficar mais forte. E olha essa agora, rapaziada. O tronco agora vai rolar mais rápido e vai mais longe, mano. A outra mudança é sobre exército de esqueletos, rapaziada. Vamos lá. O exército de esqueleto vai diminuir o custo do elixir dele para 3. Isso mesmo, hoje custa 4, vai para 3, rapaziada, a partir do dia 20. A contagem dos esqueletos, antes, hoje, né, ele solta 21 esqueletos. Agora, a partir da próxima mudança, ele vai soltar apenas 16. E o nível dos esqueletos aumenta em 5, rapaziada. É isso daí. Vamos lá. Outra notícia. E essa também influencia bastante aos novos jogadores de Golem de Gelo. Como eu disse, toda carta nova traz atualizações, traz balanceamento. O Golem de Gelo agora, o dano de morte do Golem de Gelo vai também danificar as tropas aéreas. Os servos, dragão, vai danificar. Vai deixar eles lento, né? Vai dar uma travadinha neles. E essa não foi muito boa? A próxima vai ser o Golem, rapaziada. O Golem também vai danificar as tropas aéreas. Você colocava o Golem e o adversário colocava a horda de servos. Destruía o Golem tranquilamente. Na hora que ele explode e se torna em 2 golemitas, não fazia nada na horda de servos. E agora fará. Essa é uma mudança boa, né, rapaziada? Pelo amor. Faz todo sentido, rapaziada. Equilibra o jogo, né? Então é isso daí. Essas mudanças, lembrando que essas mudanças vão ao ar no dia 20. Agora dia 20. Depois de amanhã. É isso mesmo. Dia 20. Hoje é dia 18. Depois de amanhã vem a atualização pra vocês. Então é isso que nós temos pra passar pra vocês agora. E eu quero saber o que vocês acharam aí nos comentários. Então comentem aqui embaixo o que você achou. É o fim do gigante do veneno? Ou não? Comentem aqui embaixo que eu quero saber e vou conversar com vocês. Então, deixe o seu like neste vídeo, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal se você não é inscrito. E é isso daí, te espero na próxima, é nóis, um abraço, não me venham com papagaiadas, é nóis, fui! Turn down for